Dia 9 de julho, eu comecei um desafio de 30 dias de escrita, e aqui neste vídeo eu documentei o processo e também o resultado. Para quem não me conhece, eu sou a Natália, sou escritora e roteirista, e sejam bem-vindos ao Que Tal um Café. Quem me conhece sabe que comédia romântica é o meu fraco e também é o meu forte. Então, sim, essa história que eu vou escrever aqui nesses 30 dias é uma comédia romântica. Como vocês sabem, eu gosto muito de planejar minha escrita, né? Eu sempre faço o planejamento antes e aqui nesse desafio não foi diferente. Eu tirei os 7 primeiros dias para planejar, para escrever perfil de personagem, para montar a escaleta, para que eu não fosse refém, né, do bloqueio criativo. Jesus, Natália é um nome comum na Argentina. Natália, do jeito que o meu nome é escrito, né? Eu sem o H. E a partir do sétimo dia, finalmente eu podia escrever. E como eu tinha colocado uma meta, né, de 2.000 palavras a 3.000 palavras por dia e também 1 hora de escrita, eu comecei a me cobrar muito quanto a essa meta. Nos últimos dias vem sendo um pouco difícil assim. Cumprir a meta de palavras, confesso. O segundo ato para mim normalmente é o mais difícil. Mas tinha dias que eu não tava conseguindo de jeito nenhum. E aí o desafio começou a fazer um pouco mal para mim, tanto que eu gravei aqui, né, um vídeo falando mesmo durante esses dias o que que estava acontecendo e também o que eu decidi, porque escrever tem que ser uma coisa gostosa e quando para de ser uma coisa gostosa, né, quando eu paro de me divertir fazendo isso, me traz uma sensação muito ruim. Então eu não consegui essa semana, assim, tipo, eu tinha posto meta de palavra e de horário, né? O horário eu sempre fazia lá, minha 1 hora parava para fazer o desafio, né? Para escrever os horários de Luísa. Mas realmente de palavra eu não consegui cumprir. E o que acontece comigo, né? Eu acho que quem me acompanhou lá no Instagram deve ter visto que eu postei essa. Foi o meu desabafo, né? E aí eu vou falar aqui também, porque eu acho que é importante que todo artista, todo criador, saiba qual é o seu limite, né? E saiba não colocar tanta pressão em si mesmo. Eu, quando eu coloco uma meta, eu quero muito cumprir essa meta. Muito. E eu me ponho numa pressão para cumprir essa meta, assim, exponencial. Só que aí eu não tava conseguindo, né, essa última semana. Não consegui cumprir meta de palavra. Não consegui mesmo. E nossa, eu me martirizei todos os dias que eu não conseguia. Todos os dias. E eu sei que eu sou assim, né? Eu sei que eu me cobro demais. Eu parei e pensei melhor no, nas metas, em tudo que eu tava fazendo, e eu vi que eu não tava aqui para escrever 2.000 palavras por dia, eu tava aqui para escrever uma boa história, e não importa se fosse 600 palavras por dia ou 3.000 palavras por dia, o que importa seria o resultado. A partir desse dia eu fiquei muito mais tranquila. E não, eu não bati de novo a meta de 2.000 palavras por dia. Mas eu bati sim todos os dias 1 hora de escrita e com muito mais prazer. O resultado final foi Os Ares de Luísa, que tem o seu primeiro e segundo ato prontos, né? E vou trabalhar agora no terceiro ato e também, né, na segunda revisão aí, porque esse é só o primeiro rascunho. E pretendo aí publicar eles, então fica ligado no meu Instagram para saber qual é o futuro de Os Ares de Luísa, inclusive se ele vai continuar com esse mesmo título, né? Dica dada e aprendizados captados, venho aqui lançar junto com vocês o meu planejamento, né? O meu planner de ficção Café com Nath. Se você tem dificuldade aí para fazer o planejamento, ou você quer deixar tudo num só lugar, né? Esse é o documento para você. Nele, além de todo espaço para escrever o planejamento da sua história, desde lá do tema até perfil de personagem e história pregressa, eu também explico cada um dos termos e trago também conteúdos que todo escritor, todo roteirista deve saber, né? Para poder criar sua história, para poder criar seus personagens, planejar tudo e não virar refém do bloqueio criativo. Nesse tempo aí do desafio, aquele momento que eu falei, eu tenho que parar e eu tenho que parar de colocar pressão em cima de mim,
Uma das coisas que me deixou bem mais tranquila quanto a tudo foi o fato de eu ter tudo em escaleta, eu ter os perfis dos personagens prontos, ter todo o meu planejamento pronto. Porque mesmo se eu parasse por uma semana de escrever isso, por um mês de escrever essa história, ela estaria ali pronta. Só faltaria colocar em mais palavras de outros jeitos. Por isso é tão importante que você tenha o seu planejamento, que você faça o seu planejamento. E eu venho te ajudar justamente com esse documento de mais de 50 páginas, gente. São mais de 50 páginas com explicações, com espaço para você escrever e para fazer as suas anotações, seus insights e tudo mais. Vale muito a pena. Vou deixar aqui o link na descrição. Quem quiser adquirir vai me ajudar a trazer mais conteúdos aqui para o canal, para o Instagram. E ajudar vocês aí nessa jornada, nessa vida de escritora e de roteirista. E se você sentiu vontade também de fazer um desafio dos 30 dias, fala aqui nos comentários se você quer o cronograma também. Eu passo isso daí, um documento de um cronograma como o meu, para você também fazer 30 dias. Quem sabe você não chega também ao fim do segundo ato, como eu, ou às vezes até escrever um livro inteiro, ou um roteiro de filme inteiro. Esse foi um vídeo mais diferente. Foi realmente para mostrar, né, que essa jornada de criação nem sempre é fácil, nem sempre é divertido, mas quando para e quando vira uma obrigação sem o prazer, eu acho que é o momento da gente parar e rever, né? Rever o que a gente está fazendo. Se você gostou desse vídeo, deixa aqui o seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, vai lá ver minhas playlists, vai lá ver a playlist de vida de escritor e roteirista, tem bastante coisa. Não deixa de assistir. E aqui do lado estão aparecendo dois vídeos para você clicar que o YouTube escolheu especialmente para você. A gente se vê na próxima.